Olá, gente linda! Ai, que gostoso estar aqui, adoro estar com vocês, de verdade. É tão bom porque isso aqui é um sonho da minha vida. Isso aqui é uma realização, tá passando informação para vocês. Eu acho que é o mínimo que a gente pode estar depois de 40 anos fazendo isso, mais que 40 anos. Olá, gente Deixa eu desligar meu som linda! aqui, Que gente. Espera gostoso! aí que para variar tá ligado. Porque assim eu vou seguindo vocês. Então, boa noite. Eu estou feliz demais hoje porque a gente vai falar de um assunto que eu sou literalmente apaixonada e acredito que é alimentação saudável. E existe muita dúvida, porque ainda existe muita prescrição, muita alimentação seca. Todo mundo fica em conflito porque não sabe o que dá, não sabe se um está falando a verdade, se o outro está sendo suficiente. Pessoal lindo que está chegando no ar, Andréia querida, seja bem-vinda, sejam todos bem-vindos. Simone, minha linda, Noemi, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos, vão mandando suas perguntas. E alimentação, gente, eu posso falar porque eu acompanho isso. Eu sou do tempo que entrou a ração no Brasil e os cães morriam de fome. Gato era solto para comer em qualquer lugar e não se prendia, também não se castrava, não tinha nada. Gente, década de 70, pelo amor de Deus, né? E aí, eles morriam de fome. Eu percebo que depois disso, teve tanta alteração, teve tanto problema fisiológico, teve que fazer uma adaptação tão brusca, drástica, desumana, que foi feita no organismo deles, que a gente tem sequela até hoje. E agora, nesses últimos 10 anos, é que a gente tem a boa nova de ter os veterinários especializados, o pessoal que está se dedicando de volta a o que eu já acreditava há 30 anos, de dar alimentação natural. Gente, alimentação natural, vamos colocar, nós já vamos falar aqui com o nosso querido que está aqui, alimentação natural não é resto de comida, nem é o que você come, tá? Ai, mas dá muito trabalho, gente, eu faço em casa. Todo santo dia eu faço alimento pro pessoal em casa. Olha que eu tenho cão e gato. Então, vocês vão ver que isso tudo na cabecinha de vocês é mito. Se vocês tiverem dúvida, quiserem saber alguma coisa específica do teu filho de quatro patas aí, escreve pra gente. E agora eu vou chamar nosso querido aqui, que eu sou absolutamente apaixonada pelo assunto e ele é um especialista dedicadíssimo e muito eficiente. Dr. Felipe Murta. Boa noite. Obrigado pelo convite, doutora Ah, que Denise. bom. É um prazer estar com vocês aqui, dividindo Ah, prazer é nosso. esse bate-papo bacana aí sobre alimentação natural, né? Isso. Quando você me propôs o encontro, achei super bacana essa questão de a gente colocar da comida, né? Conceituar essas questões de comida, de alimentação e de dieta, né? Porque as pessoas não sabem o que que é. Existe um tabu, né? Existe Quando a um gente fala de conceito, porque alimentação. eu percebo que os próprios profissionais, ainda desatualizados, Sim. têm aquele conceito que foi implantado na mente Engessado. dele, foi engessado, implantado na mente deles lá atrás, que cachorro não pode comer comida, gato não pode comer, tem que comer ração. Por quê? Porque foi um marketing bem sucedido. Sim, Eu perfeito. acho que é o primeiro marketing mais bem sucedido do planeta, é tirar a carne de um carnívoro, tirar comida saudável e pôr bolinha. Que é mais barato, né? É mais barato, Prático. foi por causa de praticidade. Eu até entendo se você tem uma ONG, se você tem, que precisa, não tem Uma outro jeito, você não tem quantidade. como fazer comida. Sim. Mas eu tenho 11, gente, Sim. e eu cozinho para o Dá pessoal. para fazer para todo mundo. Dá para fazer, tá? Não é impossível. Então, conta para vocês quem você é, para o pessoal conhecer vocês, vamos ficar tudo amigo aqui. Bacana, vamos lá. Eu sou Felipe Murta, médico veterinário, pós-graduado em nutrição funcional, então eu trabalho já com a parte de nutrição há 6 anos, né? Essa é uma das grandes paixões aí que eu tenho, em trabalhar com os animais, em oferecer qualidade de vida, longevidade, tratar, doenças aí através da nutrição, né? Isso é fundamental, você curar uma doença ou ajudar nesse processo de cura e melhora daquele animal através da alimentação, né? Isso que a gente trabalha, isso que a gente vai a fundo para dar o melhor para aquele animal, né? Nutrir, realmente cuidar, nutrir dele. Isso, as pessoas não têm, acho que, muita noção como a palavra nutrição, a origem da palavra nutrição é muito mais além de você comer alguma coisa Sim, legal. exatamente. Tanto que existe uma palavra em português muito parecida, em inglês muito parecida, que é o alimento da alma. Sim, Você está alimentando. Gente, exatamente. comer é prazeroso. Eu falo que eu,
Eu sou a presença viva que nutrição funciona, porque com todas essas disfunções que eu ainda tenho, eu não tenho deficiência. Perfeito. É, consegue equilibrar isso através da alimentação. Através de uma alimentação legal. Então, conta pra gente, me dão um paralelo, então conta pra eles a diferença entre nutrição, alimentação, dieta. Bacana. Bem legalzinho. Se você tiver alguma dúvida, vai escrevendo pra gente. Manda as perguntas aí que a gente vai respondendo, pessoal. Bom, vamos lá. É, quando a gente fala comida, né, existia aquele preconceito antigo de que o que sobrava da nossa refeição, né, e a gente desperdiçava e dava para os animais, né? Isso é resto alimentar, tá? Isso não é comida, isso é resto das nossas refeições que a gente oferecia para os animais. E aí é onde que haviam os desequilíbrios nutricionais, né? Deficiência de cálcio, deficiência de vitaminas, né? Os ossos ali que podiam causar perfurações de esôfago, intestino e aí por diante. Então o conceito de comida, resto de comida, não é isso que a gente está buscando. A gente busca nutrição, né? Ou dieta, né? Quando a gente fala dieta, a gente já fala, tô de dieta. Tô com aquela... É outro conceito. Dieta que você está em restrição. Na verdade, hoje a gente sabe que dieta não é restrição. É colocar os ingredientes necessários ali da alimentação. Isso. É isso que a gente busca, né? Fazer a correção adequada, né? Dos nutrientes, da quantidade dos macronutrientes, proteína, carboidratos, gorduras. Isso aí você vai falando, vai traduzindo para o pessoal, porque às vezes você não tem condição de contratar um serviço como o seu. Mas o que você tem em casa, por exemplo, hoje, que, bom, vamos falar que o teu pet filho não tem nada, mas você vê que ele não gosta da ração, que fica naquele pedindo na beira da mesa, você come, ele fica com aquela cara de desesperado. Já dá uma sugestão para o pessoal para a gente começar a modular isso, para pegar os casos clínicos, que ele tem um monte de fotos super legal, gente, vocês vão adorar. Bacana, vou dar uma pincelada para vocês. Isso, aqui, dá uma introduzida nisso para as pessoas verem que o que você tem em casa já é legal. Já é possível. Exceto se você não come porcaria, né? Pelo amor de Deus, gente. Sim. É como eu falo para paciente: se você come linguiça, salsicha, esqueça, tem que corrigir nada a família disso, inteira. Nada disso. O bacana disso é que quando a gente passa a nutrição, quando a gente passa a dieta, a família se envolve, né, nessa questão da nutrição. Legal. E aí todo mundo acaba aderindo ao programa de nutrição. O programa, né? Isso é importantíssimo, gente. É importantíssimo. Isso preserva o corpo, preserva não só a saúde, mas te preserva mentalmente. Sim, sim. Isso eu percebo bacana. Que a alimentação é um negócio tão fantástico que mantém você bem. Me manteve, apesar dos pesares, bem. Uhum. A mente funcionando bem. E eu vou ainda mais uns 30 anos nessa conversa. Com certeza. Né? Então, conta pra gente. Agora a gente vai mostrar uns negócios, casos clínicos. Gente, de pessoas que eles tratam como você. Vamos você ver. Tem o teu pet com um problema de pele, um problema interno sério. Alguma coisa grave que dá pra corrigir, sim. Melhorando a alimentação. Sem sombra de dúvida. Tem bastante coisa legal aí que a gente consegue fazer através da alimentação. A Elizabeth, deixa eu pegar aqui um pouquinho só. Elizabeth Torricelli, ela fala que o bebê dela, de 14 anos, não quer comer nada renal. Eu não tô entendendo, Beth. Meu bebê é renal, 14 anos, não quer comer nada. O que eu faço? Ah, legal, legal, bacana. Vamos lá, Elizabeth, vou te dar um auxílio. Lógico que aqui a gente não vai fazer uma consulta, mas eu vou te dar uma super dica aí pra gente. Uma dica legal. Paciente renal, né? Claro, isso já é um caso legal. Paciente renal, tudo que está envolvido, a rim e bexiga, que a gente diz, tem envolvimento da hidratação, né? Então a gente precisa melhorar a hidratação desse paciente, né? Hidratação é líquido, tá, gente? Água. Água. Essa um chá água legal, fundamental. Um chá de fundo terapêutico, de repente não toma água, mas gosta de um chá de hortelã. Sim, sim. Tá? E se você, por exemplo, tem hábito de tomar chá, uhum, não vai dar chá mate, não vai dar chá preto, são outras coisas que a gente não envolve. Mas os chás medicinais todos são deliciosos. Fantástico, fantástico. Tá? O que a gente pode fazer... Sem adoçar, gente. Sem nada, nada disso. A preferência dos cães aí, dos carnívoros, pela carne, o que a gente pode fazer, Elizabeth? Cozinha um pedacinho de carne com uma quantidade de 1 litro, 2 litros de água para saborizar essa água. E oferece isso para o seu animal. Você já vai estar melhorando, ajudando nesse processo da hidratação. Isso, porque tem que fazer... Gente, se você não... Primeiro, deixa eu contar assim rapidamente. Sempre que você tiver o teu paciente renal, existe um processo energético atrás. É o que eu sempre falo, e a gente, uma hora nós vamos conversar também dos processos energéticos, como que chega nisso.
Mas esse não é o caso agora. Ele tem enjoado. Sim, o enjoo, o mal-estar da doença renal, né? Não é? Você vive enjoado. Então ele já está sugerindo, dá uma proporção, eu vou até escrever aqui. Pode ir falando que eu vou escrevendo, respondendo para ela. Um pedacinho de carne ali. Existe. De quanto, mais ou menos? Mas 100 gramas, 150 gramas de carne, tá? Qualquer tipo de carne, pode usar uma carne vermelha, não há problema, tá? A proteína não é problema para o paciente renal, tá? Pode ficar tranquilo em relação a isso. Esse é outro mito seríssimo. É outro preconceito aí, né? Preconceito. Da dieta natural, então pode ficar tranquilo com o nível de proteína. E a gente oferece isso com aquece isso, cozinha isso em 2 litros de água, né? Sim. Congela em forminhas de gelo, descongela essa forminha, aquece isso para o paciente renal. Isso é super benéfico, fazer essa sopinha. Além de tudo, os componentes da carne também estão na água. E é palatável. E pode fazer a comida dele ali, o alimento dele. Sem sombra de dúvida, né? Isso, tá. A gente pode estender isso para uma alimentação mais equilibrada, com teor de carboidrato. E essa quantidade de 100 gramas é uma quantidade fixa por dia, porque o frango, a carne, já conta para eles mais ou menos, para eles começarem a orientar. A gente tem algumas diferenças em relação às proteínas. Proteínas são as carnes, né? Quando a gente fala em termos de proteína, o cão como carnívoro, ele depende das proteínas. As proteínas, elas podem ser carne de frango, carne bovina, carne suína, carne de peixe. Cada tipo de carne tem uma indicação para uma patologia específica, para uma doença específica. Paciente renal, paciente cardíaco, paciente hepático, né? Tá. Então isso a gente consegue equilibrar. Vocês estão vendo, gente? Ah, porque o paciente renal não pode comer proteína? Pode sim. Pode. Eu me bati de frente com muita gente. Eu falei, você está tirando, o cara já não está bem, você está tirando o prazer de comer, você vai piorar mais ainda. Sim. Né? Então a gente tem que devolver esses prazeres. A alimentação é prazerosa. Num paciente renal que já tem uma doença renal pré-existente, então, vamos estimular esse apetite. Está respondido para você. Ah, e a Fátima está presente. Oi, querida. Então, eu mandei para você, Beth, 100 gramas, você vai cozinhar 100 gramas de carne com 2 litros de água, aí você congela os cubinhos e vai descongelando. Descongelece e oferece sopinhas. Oferece e também pode cozinhar. E aí você já pode estender isso, e só para fazer a hidratação, é o básico. Para ele beber bastante, né? Líquido que o rim e precisa esse rim, essa de tráfego. Depois a gente pode introduzir para alimentação, né? O paciente renal fica enjoado, tem o mal-estar, tem as alterações das enzimas renais que causam problemas de vômito e sensibilidade de estomacal. Isso. A gente pode fazer a alimentação dele natural se tornar algo prazeroso, né? Isso é super importante, né? Não é porque o animal está doente, ele é obrigado Isso. a comer aquela ração, aquele Isso. alimento terapêutico. Eu tenho uma história disso, um senhorzinho japonês, há muitos anos atrás, ele velhinho, o cachorro, cockerzinho velhinho. Uhum. E um dia, a Noemi está perguntando, já vou terminar aqui, já responde para você, Noemi, pode deixar. Ele falou assim, doutora, a médica me tirou toda a minha comida, eu não vou tirar não, porque ela vai me matar mais rápido. Pois é. Então eu já tinha essa sabedoria, sabedoria, né? de falar. E aí esse paciente renal, em linhas gerais, como ela poderia fazer uma coisa gostosinha para dar amanhã? Uhum. Que ela tenha na geladeira, que ela poderia fazer um cubo de carne, que mais? Assim, em linhas gerais. Legal, dá pra gente montar uma dietinha básica, aí um esqueleto de dieta, né? Um carboidrato, que a gente pode usar uma batata doce, uma mandioca, uma mandioquinha, né? Uma proteína, né? Pode ser usada a carne vermelha ou a carne branca, tá? Um legumes e um vegetal, tá? Uma cenoura com vagem, um chuchu com abobrinha, tá? Faz um cozido desses ingredientes, tá? E a gente consegue oferecer essa papinha, tá? Essa dieta mais leve, sem tempero, sem nada, a princípio. Tá? Tem muito tempero, a gente pode falar um dia aqui só de temperos aí que a gente coloca isso, na dieta. Isso, temperos naturais. Nem sem, gente, tabletinho, pozinho, caldinho, não, isso não é natural. Natural é coisa que a gente pega da horta, que a gente pega do açougue. Exatamente, né? Nada disso. Isso é só. Carne com Olha, gosto de calabresa. A Sônia Matos está falando que a criança dela tem 12 anos, tem artrite. O que ela poderia melhorar
a alimentaçãozinha dele. Ah, legal, Sônia. Agora nesse... Manda o nome dele, gente. A gente tem que saber o nome das crianças. É, tem que falar isso. O nome deles, né? Bacana, Sônia. Agora nessa época de inverno, né? Que a gente tá tendo dias que tá tendo mais frio aí. Um alimento super bacana que eu dou dica para vocês, e é que tem muita pesquisa, muito trabalho aí, muito estudo em cima desse alimento, que é um tempero que a gente encontra de uma forma barata no mercado, que é a cúrcuma, tá? Que é o danado do açafrão da terra. Isso. Tá? Cúrcuma longa. Ai, porque o cheiro é muito forte. Não precisa pôr um monte. Não é a quantidade, é a concentração da cúrcuma, né? A cúrcuma é um excelente, um potente anti-inflamatório. A Beth está perguntando se então pode dar proteína. Pode na medida certa. Pode na medida certa, Beth. Isso. E depois a gente vai continuar para a próxima live falando disso, hein, gente? A gente vai dar sequência nesse esquema aí da alimentação. Isso. Tem muita coisa bacana para passar para vocês. Ai, que delícia. A Sônia, então, do lindinho que tem artrite. Lindinho tem artrite. Vamos investir, Sônia, na cúrcuma, tá? Cúrcuma longa a gente compra isso no mercado. E quanto põe? Ó, dá pra gente fazer uma receitinha básica, que é a cúrcuma, 150 gramas de cúrcuma, que é um saquinho de cúrcuma, com 150 ml de óleo de coco e 150 ml de e água. Um temperinho pronto. Cozinha aquilo para ficar numa textura mais pastosa, né? E a gente oferece essa pasta, né? Para esse animal que tem artrite. Tá? Quanto por dia dessa mistura? Porque faz um volume legal. Isso, ah. Para um cachorro pequeno, de até 10 quilos, a gente pode fazer uma colher de sobremesa. Tá? Um cachorro maior. Na comida do dia? Na comida, na alimentação. Pode, se ele rejeitar, pode começar oferecendo de pouco. Quantidade pequena e gradativamente. Isso, gente, não é para fazer loucura. Eles também têm paladar, eles gostam de comer bem. E você vai ver que você pode introduzir na sua alimentação. Resultado é fantástico. Eu tomo de manhã um cleaner, um limpador, uhum, que é com cúrcuma, com uma gengibre, eu faço com um suco verde, eu tomo toda manhã. Ah, é fantástico. E a pele fica ótima, gente, garanto pra vocês. Isso funciona. Deixa eu pegar aqui que hoje ele tá brigado comigo, é meu negócio aqui. A Mônica tá aqui com a gente, seja bem-vindo. Flavinho, querido! O Flávio, ele cria Malinois. E ele faz comida todo dia. Parabéns. Desde pequeno. Parabéns, Flávio. Ah, se você alto visse... Alto valor genético desses animais, hein? Alto valor e ele conseguiu preservar. É uma coisa fantástica. Maravilha. Mônica, querida, seja bem-vinda. Ela quer uma dica para Lacey, a gatinha que tem alergia alimentar. Quantos legal. Anos tem? Eu não vi. Eu acho que tá, meu iPad, gente, tá meio devagar. Eu não tenho a idade da Lacey, Mônica. Quer passar pra gente? Tá legal. Mônica, uma dica que eu passo não só para você, mas como para todos aí. Vamos ficar atento nos rótulos, tá? Das rações e da alimentação que a gente oferece. Milho, tá? Anotem aí. Milho, trigo e soja, tá? Não são alimentos saudáveis para milho, os cães. Milho, trigo e soja. Eu tô escrevendo aqui para você, gente. Ele tá falando, já tô digitando. Manda ver. Não é recomendado. Nada disso, tá? A gente não vê na natureza nenhum carnívoro, nenhum lobo comendo milho, ou comendo trigo, ou comendo soja. Não existe isso, não sabem, eles não sabem o que é isso. Olha, a gatinha tem 4 anos, continua falando. Legal, 4 anos, com certeza. Se a gente colocar esses alimentos alergênicos, aí que tá o problema, né? A gente tem que tirar isso da alimentação. E a gente tá achando, infelizmente, as rações, mesmo aquelas carésimas, vêm com esses componentes. Super, super. É muito triste. Então, se você tem dúvida mesmo, você pode entrar em contato, depois vai aparecer os contatos do Felipe aqui, e você anota, conversa com ele, é legal, porque eu tava até contando da minha turma lá de casa. Então, da gatinha, ela precisaria trocar a alimentação dela. Trocar a alimentação, né? Se der para entrar para alimentação natural, isso seria nota 10, tá? Se não, é Elizabeth? Não, só deixa esqueci que tá o nome da gatinha, mas você aí a dona da gatinha... Olha no rótulo, se for, a gente pode marcar um dia aqui que eu vou ensinar vocês a fazer isso. Leitura de rótulo. Na próxima live, gente, legal. É que a gente hoje está dando assim... Uma tá? pincelada e vocês, geral. E uma pincelada geral. E aí vocês vão pôr em prática essas coisas que ele já está falando. E na próxima live a gente vai continuar, porque o assunto é muito extenso, gente. Tá? Deixa eu pegar o nome. Mônica, é o nome da gatinha. Isso. Mônica, dá uma olhada no alimento que você está oferecendo para sua gatinha. Olha lá na composição se tem um desses ingredientes: milho, trigo e soja. Tá? Nem pensar. Tá? Esses são os grãos mais alergênicos que a gente tem. Infelizmente, as rações secas
Tem mesmo. Grande as, maioria. As que são hipoalergênicas, é uma contradição absurda. Absurda. Paciente renal, eles falam, ah, não pode, porque você tem que ser ração. Não, gente, eles vivem muito mais, eu sei, porque a minha experiência de gente que tem problema, eu tive problema. Não tem como, né? Não tem. O paciente renal, eu costumo dizer, se o seu veterinário falar para você que o problema do paciente renal é a proteína, esse veterinário não está fazendo a lição de casa dele. Não está fazendo, porque não está atualizado. Porque hoje o paciente renal não é o problema a proteína, tá? Não, o excesso é de proteína. E sim a deficiência de proteína, né? E o fósforo que a gente tem que ser monitorado nesse paciente renal, tá? Exato. Proteína não é vilão, proteína é amigo dos carnívoros. Gente, que nem pra gente que falaram de ovo e falaram de não sei o quê, e falaram de... O que tem de problema não é o que tá, o que vem de produto, é como aquele animal foi criado. Sim. E principalmente as porcarias que você come no McDonald's, que você come dos fast food da vida, isso é o problema, porque a quantidade de coisas químicas que tem naquilo, uhum. Sabe esses palitinhos, esses bifinhos, gente, aquilo lá é impossível. Corante, caramelizante, não, os antes todos para conservar uma carne fora da geladeira. Gente, não existe mais. Não é normal, ele. Né? Não é natural. E aí o que acontece? Ah, ele não come, ele só come bifinho, aí você está gravando. E aí ele se manifesta renal ou hepático. Uhum. E o rim é um órgão de filtração, né? Estão ouvindo, então, né? O que, que ele está filtrando? Por que, que ele está renal? Ele está filtrando o quê? Olha, ela está falando, a Mônica está falando de verdade, porque tem soja mesmo. Olha lá, depois manda para a gente qual o nome da... do alimento aí, Mônica, que a gente dá uma... Isso, semana, na próxima live eu vou anunciar para vocês, a gente vai falar disso. O Flávio está perguntando da carne, se é legal dar crua, se é legal descongelar, como que a apresentação melhor, porque ele faz a alimentação direito. O Flávio é que faz tem a criação de Malinois. É. Legal, tá jóia, Flávio. Flávio, provavelmente já tem uma experiência aí na parte da alimentação natural, né? De inicialmente, que é essa dica que eu passo para vocês, a gente que vai começar com a alimentação natural, tá? Usem proteína cozida, tá? Não oferecendo as proteínas cruas, tá? Isso por quê? A gente não sabe a qualidade dessa carne. Tá? O açougue, se é de confiança, se é limpo, higienização. Tá? Então, acho importante a gente tomar esse cuidado e oferecer a dieta cozida. Então, Mônica, voltando para você, a gente já vai misturando, porque o que serve para um serve para todos, hein, gente? A Mônica está falando que só tem uma marca de hipoalergênica. Existem muitas marcas, mas no Brasil não tem muitas e elas são extremamente caras. Então, ele vai te dar uma sugestão de uma alimentação que você possa fazer em casa e vai melhorar muito. Eu estava falando hoje do meu Pablo para ele, que num outro programa que a gente fez junto, ele me fez uma sugestão e eu comecei a usar, que era acrescentar beterraba na dieta dele, acrescentar o cará, e eu sei que ele melhorou. Exatamente. E olha que ele já come alimentação que eu faço em casa. Vamos combinar uma coisa aqui com a Mônica. Mônica, seu gatinho, né? Você não mandou o nome aqui para a gente. Mandou, eu que não sei. Pera um pouquinho que eu vou achar aqui. É que é muita gente, vocês não sabem o que tem de gente escrevendo aqui, gente. Gatinho ou gatinha? É uma gatinha, a gatinha Lacey. Lacey, então vamos fazer o seguinte, vamos combinar o seguinte, Mônica. Faz uma semana, tá? Com uma dietinha pra ela de carne, só de carne. Se ela gosta de frango, faça peito de frango cozido. Se ela gosta de carne... É até um teste, né? Um teste, e sem ração. Tá? Na semana que vem, você dá um alô pra gente aqui na live, como isso, que tá esse animal. Isso, é super legal, porque o que serve pra você, gente, por isso que é legal o pessoal que escreve. O que, às vezes a pessoa fica meio sem graça de escrever, sabe? Não escreve. A gente tá aqui, é um encontro de amigos, justamente porque a gente quer levar informação pra você, sabe? E as pessoas não têm esse tipo de informação porque ficou restrita a um núcleo X que só pode levar. A gente quer desmistificar. Ele é um profissional que está aberto para a gente fazer, como eu ensino vocês de monte, imagina, 200 vídeos no Facebook. É assunto, né? Vamos quebrar esses padrões aí. Isso, Alice. A Jenny tem 3 anos, está saudável e ela quer introduzir a carne cozida, batata doce, cenoura. Perfeito, perfeito, André. Acho que já é bacana se o seu animal está saudável, tá? Só indico a gente passar pelo nutrólogo para fazer uma avaliação, para passar as quantidades certinhas para o seu animal. Isso, porque né? a Brigitte, ela é minha paciente muito, muito antiga, muito querida, é minha amiga de coração. E a Brigitte, ela é portadora de uma demodecose gravíssima. Perfeito. Já, e ela
conseguiu com um alimento natural, com produtos naturais. Perfeito. E ela está recuperada, já está com mais de 10 anos, muito bem, obrigada. Ótimo. E ela modificou a vida dela também por conta disso. A Simone é uma história de sucesso. Eu sempre vou falar isso, gente. A Simone é uma história de sucesso. Porque ela pegou a ideia dentro da condição, porque ninguém quer o seu filho doente. Sem sombra de dúvida. Não, ninguém quer sua criança doente, ninguém quer nada. E ela pegou aquilo, levou para a vida e desenvolve um trabalho bonito até com outros animais. Olha que bárbaro isso. Bacana. O meu iPad hoje está brigando comigo, mas eu chego lá, gente. Meu bulldog inglês tem alergia e come ração. Ração, tá. Mesma coisa com relação ao seu bulldog, tá? Daqui a pouco ele vai mostrar uns slides, vocês vão ficar babando. Então, a gente vai dar uma interrompida aqui. Podem continuar mandando para mostrar o que ele trouxe para vocês verem que é uma realidade isso. Eu não sei quem que perguntou do bulldog. Aqui, Beth. Beth, vamos lá. Lionete. Vamos fazer a mesma lição de casa. Dá uma olhada lá no rótulo da ração, a composição da ração que você está dando para o seu animal. Trigo, milho e soja, tá? Se tiver essa composição na ração, pode ter certeza que esses três grãos são os que estão causador da alergia do seu animal. Olha, tá? A Noemi está perguntando se você pode fazer marmitinho e congelar. Sim, pode sim, tá, Noemi? Não tem problema. Mesmo os grãos tudo, né? Mesmo os grãos não há problema, tá? A gente congela de uma forma isso certinha. No outro programa ele vai até ensinar vocês fazerem, hein? Vamos, fica aí. A gente marca uma... fazendo a mão na massa, na cozinha. Isso, eu levo pra minha cozinha, a gente põe a câmera na minha cozinha, nós vamos mostrar ele fazendo. Não é porque... bicho de sete cabeças. Não, não. Todo mundo que me conhece, que o meu consultório é no primeiro andar, e às vezes eu levo na minha cozinha. Aí, de vez em quando eu tinha bastante, ia lá, tinha aquele panelão. Eu já fazia aquele monte de marmitinha, eu congelava tudo. Perfeito. E é o que eu faço até hoje. Perfeito, perfeito. Faço até hoje. A pérola dela tem um ano. É uma linda. Perfeito. Oi, Senir, bem-vinda, querida. Deixa eu pegar aqui que hoje eu tô brigando com o iPad. Ele tá 1-0 para ele. Hoje ele tá com 1-0 para ele. Deixa eu ver aqui. Alimentos para cachorros idosos. 11 anos ainda não tá idoso, amada. Mesmo que ele seja de raça gigante, tá? Mas ele também vai fazer uma sugestão. Eu vou dar uma interrompida. Oh, fala, Flavinho. Algo, o Felipe, o Flávio. Não, pera um pouquinho que ele tá de 1-0 hoje pra mim, tá? Que tá. Eu não sei porque que ele tá fazendo isso comigo, mas tudo bem. Normalmente ele tá sumindo, não dá assim, mas vai. Flavinho, eu já vou responder pra você. Eu vou mostrar pra vocês o material que o Felipe trouxe. A gente, todo mundo que escreveu, vocês estão vendo que eu vou responder pra todo mundo. Eu vou pedir aqui pro meu amigo Nick soltar as fotos e ele vai contando o que são esses... Olha que coisa linda, gente. Olá, que paixão. Os bulldogs aí na turma da alimentação natural, né? Essa foto ficou um pouquinho escura, mas é da Beck, é uma paciente que tinha hipersensibilidade à proteína, né? E a gente entrou com a alimentação natural para ela, né? Dessensibilizou esse intestino, né? Olha, aí tá as fotinhos dela, da dieta dela, as olha que gostoso, gente. Super bacana, manda não pra é? Gente a dieta. Faz com amor e com carinho, né? Isso. Realmente quer ganhar. Não, e cozinhar é alquimia, né? É uma delícia. Eu, como adoro cozinhar, não posso falar nada, né? É ali que você põe todo o seu amor, seu carinho ali, pra realmente pra ter a cura daquele animal, e né? Você vê que cura. Vai passando que vocês vão ficar chocados com os casos que ele tá. Ai, que delícia. Aí, essa daí é a Piper, ela ganhou uma irmãzinha aí, né? De tão bacana que foi a alimentação natural. Não foi um bicho de sete cabeças pra eles. Não, porque quando vocês propõem fazer uma mudança, até pra gente. É sempre benéfico, né? E a gente vê sempre o resultado. E o resultado é rápido, é muito rápido quando a gente fala em nutrição, em alimentação. Porque né? Você vai ter que pegar algumas frentes, vai, mas mudar. A primeira frente é mudar aqui, né? A cabeça. Essa ai, daí é essa senhorinha. A Grace é uma senhorinha velhinha de 14 anos, diabética, tá? Olha. Insulino dependente, tá? E a gente entrou com alimentação natural pra ela. Olha isso, olha as marmitinhas gente. Ali, que ó. Delícia. Né? Olha, compra descartável, não tem que ficar. Eu faço a mesma coisa, tudo descartável. Uhum. Põe no congelador, a gente sabe que não é o ideal esses plásticos, mas é o que tem pra hoje. Isso, dica que eu até falo é pra vocês. Congelou, tá? Vai descongelar, deixa descongelar em temperatura ambiente. Normal, tá? Não é? Não pra... use micro-ondas. Micro-ondas, gente, tira tá? de casa, nada tira da tomada. Ele desligado na tomada tem problema. Imagina você pôr uma comida o lá. Alimento. Quando você põe uma comida dentro do micro-ondas, você está mudando o DNA da comida. Aquilo exatamente. Que está entrando dentro de você, dentro do seu pet filho, não é mais nada.
Exatamente. Ele deixou de ter a constituição. Olha, essa comida ser uma delícia. Ela em casa também faz essa lambança, gente. Ela fez bem bacaninha, uma tutora super dedicada, tô responsável. Vendo, olha que bárbaro. Fazia as marmitinhas da Grace aí certinho. E ela era um insulino dependente, né? Usava insulina, tomava ela, injeção. Era aquela, insulina, aquela, né? Diabético que tem que tomar injeção todo dia. E a gente conseguiu em 18 dias. 18 dias, gente. 18 dias. Reduziu o uso da insulina pela quantidade e uma vez ao dia. Com alimentação natural. Vocês estão ouvindo que bárbaro? É. Isso aqui é a empresa do Felipe. Essa é a clínica lá. Se vocês tiverem interesse em dar continuidade aí com a alimentação. A gente depois vai voltar a mostrar no final. Fica até o fim para você pegar. Olha que delícia. Parece meu pessoal lá em casa. O Flávio que curte os pastores de Malinoá, né? É super bacana essa dica aí que eu passo com os ossos cru, tá? Para os cães fazerem limpeza dos dentes. Isso, o Flavinho faz isso. Isso é super legal. Eles são super dedicados, gente. Olha lá, super bacana os ossos criativos. Pessoal, gente, vai fazer lambança, é fedido? É, e daí? Mas é natural, né? É natural. Então você vai num açougue que você vê que o cara é limpo. Tá? Isso. Porque a ideia é dar o osso cru. Sim, sim. E um osso grandão, porque vai não ter perigo dele tirar. E aí, Nossa, gente, se não der mesmo, se você não encontrar um açougue legal, seja dos males menor, cozinha numa pressão durante uma hora ou mais, não sei, doutor. Isso. E aí, espere esfriar. Eu, como não tenho confiabilidade, eu não como carne, então eu não confio em nada. Eu compro e cozinho. Eu tenho uma panela de pressão enorme. Grande. Eu cozinho. Ótimo, ótimo. Tá? Então o osso, gente, além de tudo, limpa os dentes. Limpeza dos dentes. Tá? Limpeza dos tártaros. É perfeito. Escovação não é tão legal. Tem uma pergunta? Deixa tem eu ver perguntinha aqui. Perguntinha aí? Opa, bacana. Vamos lá. Vamos lá. Vamos ver quem que mandou. Isso. Nessinha Garcia. Nessinha, minha colega aí. Minha amiga, nossa amiga. Ah, que linda. Meu gatinho Thomas sempre teve fezes pastosas para mole, mesmo comendo ração super prêmio. O Dr. Felipe receitou alimentação natural com uma receitinha toda especial. Agora o Thomas está perfeito. Nem suja mais as patinhas quando eu tiro as fezes... Nem suja a arpazinha quando eu retiro as fezes da caixa de areia. Doutor Felipe, excelente profissional. Vale a pena passar a consulta. Ai, gente, olha obrigado, que lindo, obrigado, gente. Não é uma delícia? Tinha que mandar a foto aí do Thomas, como ele tá gordinho. O Thomas era um gatinho de uma colega nossa, né? Doutora Vanessa aí que tinha... Desculpa te interromper. Imagina. É que é tanta gente escrevendo que se eu perder aqui, eu vou me perder. A Simone, que a gente falou agora há pouco, ela só quer tirar uma dúvida da quantidade de proteína que a Brigitte tá. Ela tá com 9 anos e tá pesando 17 quilos. Tá. Ela quer só te tirar uma dúvida da quantidade de por proteína dia que você sugere por dia. 17 quilos? 17 quilos. Brigitte, hoje tá 10-0. Aqui eu consegui. Falar pra gente. Qual a atividade? Ela tem atividade, ela leva ela andar, ela vai pro parque, tudo como manda o figurino. Tá, joia. É tratada assim, você não tem noção. Ó, uma continha básica aqui, 350 gramas, tá? Só para ter uma ideia mais ou menos da quantidade de proteína da alimentação. 350 gramas diário, tá? A gente precisa avaliar outros fatores, como está a atividade, se é um animal com alguma doença predisposta, condição corporal, tá? Isso, mas é interessante tudo isso porque a gente vai continuar falando desses temas. O Flavinho está perguntando, não sei se dá para você enxergar, porque ele está perguntando sobre beija-flores e morcegos, porque não é só cão e gato, gente, que come, né? Ai, ó, é 10-0, gente. Hoje tá 10-0 isso aqui. Ih, Flavio, não consegui ler a sua resposta. Não, já sua vou, eu pergunta. Vou, já vou. Nem que eu tenha que clicar 500 vezes aqui. Ou então, saberia dizer alguma coisa sobre. Beija-flores e morcego? As duas espécies vêm aqui em casa tomar água açucarada. Mas não sei se... Ah, Flavinho, legal, bacana. Ó, o beija-flor, tá? Tem alguns produtos específicos, tá? Pra água do beija-flor, tá? Se a gente faz essa... Não é muito minha área, mas vou passar uma diquinha pra vocês. Se a gente coloca água com açúcar, água açucarada, com açúcar, ele acaba cristalizando no biquinho do beija-flor e depois o beija-flor não consegue, que é muito delicadinho. E pode dar fungo. Abrir a boquinha. Tá, ele acaba morrendo porque aquilo cristaliza. Gruda. Então, muito cuidado com essa receitinha que a gente faz com água com açúcar de uma forma, né? Existe um pessoal que pegava um soro glicosado e punha para os animais, mas ele cristaliza também. Cristaliza, né? A gente vê, é comum isso. Vai virar aquilo lá. Então, teria uma proporção...
É, ou você compra pronto. Ou compra pronto. Tem, tem vários produtores que vendem já a frutose, tá? Que é mais saudável ainda do que a glicose, que o próprio açúcar, para fazer diluição, para colocar para os beija-flor. Olha que dica legal. Tá, a Noemi está perguntando se pode dar água de coco. Pode, Noemi. A água de coco é fantástico. Excelente para cura de gastrite, doença inflamatória intestinal, repositor de hidratação, alcalinização do organismo. Pode sim, a água de coco está liberada. Tanto a água... como a casquinha, a parte branquinha do coco. Então, né? Pet, a gente vai continuar respondendo você, mas pelas fotografias, para você ver quantos têm problema de alimentação, alergia alimentar, e curam com a correção alimentar. Você pode continuar, por favor, Nick, por favor. Legal, essa daí é a Pink, é uma senhorinha de 14 anos, né? Que veio encaminhado para mim com uma pancreatite crônica, e a gente entrou aí com a alimentação natural, porque 14 anos não queria comer, né? Passaram ração para ela, não queria mais comer. Enjoada, coitada. Né? Tem as suas exigências em relação à idade. Né? E a gente entrou com a alimentação natural equilibradinha e certinha para ela, né? Saiu do quadro da pancreatite, olha lá, toda a dietinha dela, que a doutora me mandou. Olha que bonitinho. Passo a passo, mostrando certinho a alimentação. Foi nota 10, é uma doutora super responsável, a Margarete. Você vê a diferença do aspecto dessa senhorinha, o antes e o depois. Olha a cara dela agora e o antes, é uma coisa incrível. Agora, olha o antes, como ela estava caidinha, magrinha, você viu pelagem feia, agora olha a diferença. Depois. E agora ela quer sair toda hora com a tutora para passear. Então ela já senta na bolsa e já está toda animada. Oh, passou a dor da pancreatite. Passou tudo, ela está se sentindo bem. Super bem. Agora você realmente está nutrida, né? Os nutrientes estão em ação. Oh, que lindo. Esse também é um caso bacana, é o Pipoca. Ele já é um Ash, que é um animal, uma raça predisposta a ter problemas de alergia, né? E os tutores, super bacana também, o Mauro ali, me chamou para a gente fazer uma avaliação nele, e ele já come alimentação natural desde os 6 meses de idade, né? Isso é super bacana, né? Isso é super controlado o quadro de atopia, de alergia dele. É um animal super bacana, extremamente enérgico, saudável. Imagina uma pilha, alegre, né? Ligado nos 220. Hoje, Sara querida, seja bem-vinda. Então, continua, vamos continuar. Olha isso aqui, que bárbaro. Legal, aqui é para a gente ter uma ideia, né? Isso é a pirâmide nutricional dos cães, né? Como nós temos a nossa pirâmide nutricional, né? É o que é importante, sabe aquela história que o pessoal divide o prato em 3 partes, em 4 partes? Eles, é mais ou menos isso, o que é mais importante em quantidade? Exatamente, ali, tá. Acho que a Simone que perguntou em relação ao paciente renal, né? A Mônica, perdão. Eu acho que foi a Mônica. A gente vê ali na base da pirâmide a água é fundamental para manter o organismo saudável, né? 70% do organismo pra é água. Gente! Né? Então, eu não gosto de água. Gente, você é água. É água. Se você não toma água, você não tem como suas vísceras manterem o metabolismo funcionando. Precisa entrar e precisa sair. Sem água não sai, fica lá. Fica. E aí você tem problemas de vísceras, você tem problema de pele, você envelhece muito rápido. Sabe que é uma pesquisa minha, porque eu tô a caminho dos 70 anos, então a gente tem que começar a correr um pouco. Hidratação, né? É tudo. Né? Tudo. E eu bebo 3,5 litros por dia. Sim, sim. Isso é super importante. Com a garrafinha. Né? A adaptação é tudo. Dá uma faladinha rápida aqui pro pessoal. Para vocês terem uma ideia da alimentação natural, então a gente usa e trabalha com essa pirâmide alimentar, né? A base da pirâmide em água, né? Em segundo item é proteína, né? Os cães e os gatos são carnívoros. São carnívoros. Né? Então a gente tem que ter ali. A gente até respeita, desculpa, imagina, o pessoal que é vegano, mas a gente tem que respeitar a natureza deles. Sim, eles são, né, descendentes dos lobos. Eu sou uma vegetariana, mas infelizmente, mas você mata um outro animal para alimentar o seu animal. Eu falei, infelizmente, é a cadeia. É a cadeia alimentar, né? É a cadeia. Não consegue escapar. Eu já tive animais que eram já vegetarianos por opção. Aham. Mas a maioria não é. A maioria não é, né? É isso que a gente tem que respeitar. É individual de cada um. Tem animal que adora alface. Ok, perfeito, vamos respeitar. Maravilha. Ele gosta de alface, evoluiu, não há problema. Cara, tá evoluindo. Né? Mas os cães ainda, hoje em dia, eles são carnívoros. Eles carregam esse DNA, essa genética. Tem essa necessidade metabólica. A gente, até eu falo por mim. Porque eu tenho... As deficiências que aparecem é por não comer
carne. Eu não como nenhum animal morto. Mas por opção minha, mas o meu corpo sente. Sente. E existe também uma deficiência de grounding, de energia, de você estar fincado no chão. A carne é o que... Que a carne te dá isso. Que a carne dá isso. E eles precisam, porque eles estão muito mais próximos da terra que a gente. Exatamente. Nós estamos eles já estão grudadinhos ali. Vamos continuar com essas fotos bárbaras. Aí a pirâmide alimentar, então... Proteína, os carboidratos, né? As gorduras, né? Fibras, vitaminas e minerais. Então a gente trabalha justamente com essa pirâmide alimentar. Porque tem preconceito com a nossa gordura, tem preconceito porque é mito. Colocaram na cabeça da gente que gordura é ruim, né? Gordura de origem animal, para os cães não, para os carnívoros não, eles conseguem fazer essa digestão da gordura. Verdade. Né? Então vamos respeitar isso, né? A fisiologia deles, né? Isso e que cada um tem uma fisiologia, por isso que é legal a consulta. Mas assim, de forma geral, se está saudável, tem que acompanhar a nutrição conforme a idade. Eu vejo, para mim, eu não posso comer o que eu comia. Sim. Né? Tem que ser quantidades restritas. Por quê? Porque estou velha. Essa que é a verdade. É a diminuição, né, das enzimas digestivas, do processo da digestão, isso, da assimilação dos nutrientes, né? Isso é muito particular. Não dá para colocar todo mundo no mesmo balaio, passar uma regra e falar: esse animal pesa 10 quilos e vai comer 180 gramas. Não tem. Você não tem como estabelecer, porque o padrão é de cada um, é como pra gente. Exatamente. E principalmente, passar fome não é producente emocionalmente. Passar fome não é producente, aí ele vai ficar ansioso, a ansiedade vai gerar um monte de neurotransmissor, ele vai viver tenso, estressado. Tem uma palavra em inglês, o craving, que é justamente isso. Ele vai tentar descontar alguma coisa, aí muda o comportamento. Ah, agora ele está estragando a casa, ele está se lambendo, ele está se mastigando, está isso, está aquilo. Vamos buscar a causa, né? Buscar a causa, né? Deixa eu ver aqui, a Nessinha está falando que inclusive sobrepeso melhorou pra caramba. Olá, o Thomas. O Thomas, ó, pesava 6,6 kg, né? Hoje isso. Está com 5,8 kg, com alimentação natural, né? Perdendo peso com saúde. É justamente isso, né? Que a gente quer. Qualidade, gente. A gente não quer o animal gordo, o animal Garfield, né? É bonito de se ver, mas não é saudável. Não, antigamente tinha aquela cultura dentro da criança gorda, do nenê gordo, gerou essa geração inteira, tem essa geração toda de obesidade, né? A Senia está perguntando das frutas. Perfeito. Que ela tem, duas meninas, a Sol e a Princesa. Legal. As frutas que são proibidas para os cães, vamos lá, uva e carambola. Tá? Essas são as frutas que a gente tem alguns estudos, algumas pesquisas que podem dar lesão aos animais. Então, uva passa, nem pensar, e carambola. Tá? Tá. Macadâmia também não é legal. Tá? Chocolate e café. Tá? Não pode. Tá? Dá uma conta assim rapidinho o porquê que não pode, porque às vezes a pessoa consegue memorizar mais rápido o porquê que uma... Vamos por simples, uva. Às vezes dá comendo e eles ficam com aquela cara de Deus me livre, me dá um pedaço. Então por que no metabolismo deles não serve aqui? A uva, né, eles não conseguem fazer... A uva gera uma lesão, né, de toxicidade para o rim do animal, né, que pode gerar insuficiência renal. Né? Já tem alguns estudos correlacionando isso à casquinha da uva. Então a gente evita de dar uva para os animais, tá? Daquela celulose. Exatamente. A carambola entra para o mesmo time, tá? Tá? A gente não pode. Não pela acidez. Não pela acidez, tá? Tá. Limão. Pode dar limão para o cachorro ou para o gato? Pode. Uma restrição. Se eles pedaço. Tomarem. Se eles quiserem, não há problema. Um pedacinho de limão, ok, porque às vezes entra até para equilibrar a forma intestinal ou a acidez de estômago. Legal. Tá? Morango, melancia, manga. Isso que eles banana. Aceitem na proporção certa, sem substituir por refeição, porque às vezes eles não comem. Ah, mas ele gosta de mamão, então dá um monte de mamão inteiro. E troca pela refeição. Todas as refeições são importantes porque os componentes são diferentes, é como pra gente. Você não tem como trocar, não. Exatamente. A gente precisa de refeição. As frutas têm calorias. Tem, né? Calorias engorda. E precisa na hora certa. Exatamente, engorda. Tá? Então vamos sempre com um petisco ou com um agrado, acho super saudável. Em vez de dar palitinho, biscoitinho, dar um cacareco. Ossinho, não. Essas coisas ruins. Então o biscoito lá em casa deles, eu cozinho moela. E congelo e deixo guardada num pote. Então, na hora o petisco é uma moela. Perfeito. Eles perfeito. Adoram aquilo lá. Proteico, né? É um cheiro horrível, eu odeio, mas eles comem. E eles gostam. Adoram. Adoram. Vamos continuar nossas fotos? Vamos lá. Vamos lá o que tem. Oh, que delícia. Esse é o Toninho, bacana. O Toninho é um
É um Yorkzinho danadinho, ele pesa 2,1 kg, ele é bem pequenininho. É, ele teve alguns problemas aí de cálculos e pedras na bexiga, né, que a gente operou. E através da alimentação natural a gente conseguiu equilibrar e estruturar ele com a alimentação. Aí vocês estão vendo o vídeo dele que ele é fascinado por maçã. Ele é enlouquecido por maçã. Né? No consultório, a doutora trouxe lá a maçãzinha dele, o lanchinho dele depois do tratamento. Ele é enlouquecido por maçã. E você vê que o que a gente também é assim, a gente come o que tem necessidade. Sim. Né? E eles são muito mais legais porque eles informam, olha, eu tô precisando, ou da pectina, eu tô precisando daquilo. A Maria Beatriz Cecília é a minha amiga. Ela está perguntando se pode dar abacate. O abacate pode, Maria Beatriz. Não tem, o abacate é uma gordura super saudável para os cães, tá? Lembrando, gente, que é bom senso, né? Caroço do abacate, não. Tá? A gente vai dar pouco. Ah, mas ele gosta de brincar com caroço, não? Não, porque o caroço ali tem substâncias ali que pode causar intoxicação. A gente não come caroço. Ela, né, pesa 11 quilos, tá dizendo. Ah, legal. Ela tem 10 anos e pesa 11 quilos. Tá, perfeito. Pode dar a polpa do abacate, é uma gordura super saudável, quanto uma fonte por de dia? Energia. Ó, eu diria assim, vamos dizer, não dá diariamente, tá? Mas umas duas vezes por semana eu acho que legal. E pode misturar ou dar puro? Pode dar puro, sem problema. Se ela gosta, se ela é fascinada por abacate, abacate é uma fonte de energia super saudável, tá? Se quiser no verão, né, que a gente passa a diquinha bater com iogurte, né? Os iogurtes naturais ali, fazer sorvetinhos com abacate, é nota 10, refrescante. Nossa, eles adoram, e é o tal do docinho que eles também gostam, é legal pra gente, legal pra ele. Exatamente. A Simone que tava falando da Brigitte, ela está dizendo que ela dá arroz 7 grãos todo dia. Legal, pode sim, Simone. Oi, Soninha. Arroz 7 grãos tem bastante teor de fibras, isso ajuda na flora intestinal, tá? É, só verificar se ela não tem nenhuma patologia pré-existente, né? Não tem problema hepático. Não, ela é mega. Não, a Simone é mega, super cuidadosa. Perfeito, sempre. Super saudável, a gente consegue, nossa, variar o teor dos grãos. Nossa, educada, né? Ela não tem nhenhenhê, não tem mimo, que maravilhoso, não mimar. Perfeito, cachorro. Porque tem que ser cachorro. Eles gostam de ser cachorro, papai do céu, né? Uhum. Cachorro, gato, a gente, cada um no seu galho, não é, uhum, isso? Uhum. Cada um no seu quadrado. Isso, vamos continuar. Aí, ai, gente, olha, gente. Essa é a Nina, ó, lindinha, uma York. Linda e maravilhosa, que está ainda no processo de recuperação, né? Olha isso, gente, olha que como ela horrível. Chegou. Ela tem doença inflamatória intestinal, chegou num quadro de descompensação, né? Gravíssimo. Ela chegou a fazer ascite? Fazia ascite, fazia punção toda. A punção é drenar o líquido do abdômen. Tirar água da barriga. Barriga d'água, né? Ela toda semana, né? Até duas vezes por semana, dependendo da... Já tinha até as marcas da punção, as cicatrizes. Cicatriz ali de tanto a gente tirar líquido da barriguinha dela, né? Olha a diferença, isso pra gente ver o potencial de nutrição. Isso pouco tempo depois, um mês, dois. Isso daí, 2-3 meses no máximo. Olha a diferença, outra pessoinha. Olha aí, até pelo nasceu. É o mesmo, né? Olha. E aí, o bacana dela, o que que a gente viu, né? É, no caso da Nina, a gente viu uma grave deficiência de vitamina D. Ah, né? Que é muito comum, que é inclusive muito no comum, ser humano. Né? Deficiência da vitamina D. É, a gente suplementou vitamina D, continuou com o tratamento e ela, em pouco tempo ali, ela respondeu positivamente. A gente viu, olha o peso. É porque antigamente tinha coisa que, a gente toma sol, não basta, hoje não basta mais. Não, a gente vive, né, com luzes, com protetor pois solar, é, com carro, e muitos e muitos e muitos sol. Vivem em apartamento, a gente sabe que cada um tem a sua vida, tem que sair cedo trabalhar, só volta de noite, a gente compreende isso. Uhum. Então, tem que imaginar que não é porque toma uma frestinha de sol que foi suficiente para você sintetizar vitamina D. Não. A gente, eu tenho que suplementar, toda semana eu suplemento porque eu deixei de fabricar. Uhum. Por conta de outras coisas, mas não importa. E os nossos animais também estão fazendo deficiência não só de vitamina D. Da mesma forma que a gente, né? Da As mesma nossas forma. Doenças estão passando para eles. E aí, né, você, quando você dá o alimento natural, você põe a engrenagem para trabalhar. E ele começa a absorver e começa a voltar ao matrix dele, começa a voltar à configuração. A engrenagem. Não, a configuração original. Eu sempre falo que a gente reinicia o computador. Uhum. Quando você dá alimento natural, você está reiniciando. E verdade. Pra gente também, quando você se alimenta direito, você segue aquilo direitinho, você tá reiniciando o seu organismo. E funciona. Vamos continuar vendo. É, tem um monte de foto legal aí. Acabou. Tem um filminho pra gente? Vamos ver o filminho? Tem um filminho meio chocante legal. Aí. Vamos ver. É. Olha isso. Muitos de vocês pode ser que já deram, mas é triste. Vamos ver.
ver quem se identifica aí com esse vídeo. Why does life sometimes feel so wrong? Running in circles and you don't belong. I always knew that this day would come. It's time to break free, meet me on the run. But what am I leaving? Running from? And I look up to the open sky, hopes in my heart, dreams in my eyes. Will I ever make it right this time? And all I can do, and all I can do is try. Ensinaram as pessoas a comerem mal. É o padrão, né? A gente fica preso. Eu tive um privilégio ou não de ter uma mãe que a gente não tinha uma condição econômica maravilhosa. Uhum. Então ela pegava tudo que tinha em final de feira, mas fazia sempre uma comida com um monte de verduras. Uhum. Carne era pouca, uhum, mas o resto era bom. Então a gente já cresceu com uma visão diferente. Uma ideia, uhum, que seja como for. A Andrea está perguntando se pode dar tomate. Tomate pode, tá, Andrea? Não tem problema. Tomate é riquíssimo em licopeno, tá? Super bacana para os animais com alteração de próstata, tá? Muito bacana, pode dar tomate sim. Só cuidado com o tomate para não ficar muito tempo ali na alimentação, que ele pode estragar. Ele estraga, ele acidifica. Uhum. E a pele do tomate, muitas vezes, alguns doentes renais podem... Uhum. Ter uma reaçãozinha desagradável. Um ser humano muito mais com ácido úrico. Uhum. Eles eu nunca vi. Apesar de que não é um hábito deles gostarem em si do tomate. Tomate, né? Eles gostam de outras frutas. Deixa eu ver aqui. Sem cebola. Sem cebola. Sem cebola. Como... Cebola não pode. Fala um pouquinho da cebola e do alho, que também é mito, né? A cebola, gente. Cebola, os cães eles não conseguem metabolizar a cebola e acaba gerando um quadro de intoxicação. Tá? O alho parte para a mesma linha, mas a gente tem que tomar cuidado. O alho pode ser dado para os cães, tá? Tem um potencial vermicida super bacana, imunoestimulante, mas maravilhoso. Mas o alho, gente, de verdade, não é aquele alho sequinho do saquinho que fica no supermercado. Não. Você vai dar alho, suja a mão. Eu Exato. Sei porque em casa eu também não gosto, eu ponho na alimentação da minha turma. Eu tenho que descascar, tem que picar. Exatamente. E na hora, não adianta descascar e deixar no óleo. Não, ele não, oxida. Não. E aí você não está dando coisa nenhuma e com risco de intoxicação. De intoxicação. Porque aquilo fica parado no organismo dele, me corrija se eu estiver errado. Perfeito. Fica parado e começa a gerar uns gases, além de tudo, graves, tóxicos. Tóxicos, exatamente. Aquilo cai na circulação. Vocês não têm ideia que você está fazendo de dar um... Um veneno. Um veneno. Né? Então, você vai dar o alho? Legal. Você quer... Pode pôr salsinha? Pode pôr... Nós vamos fazer um programa só dos temperos. Dos temperos, porque legal. Porque o pessoal falava assim, ai, me ensinaram a fazer, mas eu não ponho nem sal. Aí eu falo, gente, é mamífero, precisa de sódio. Precisa de sódio. Precisa. A tolerância deles do sódio é muito maior do que a nossa. Pois né? E não precisa pôr um monte, não. Ah, então vou pôr sal do Himalaia, não.
vamos pôr um sal bom marinho. Sal marinho, com qualidade legal. Então, nós vamos dar todas essas dicas e vamos continuar tirando os mitos. Eu sei que uma hora é pouco, vocês estão querendo saber um monte de coisa, mas na próxima live, se você puder, claro, a gente vai continuar, porque aí vocês vão mandando as suas dúvidas e a gente vai pegar e vai trazer, sabe, fotografias de plantas interessantes que pode, de temperos que pode pôr na comida, o que, que pode pôr, legal, como pôr, porque de repente você pega um monte de sal, se cozinha junto com a comida, perdeu tudo. Todos os nutrientes. É vegetal. Uhum. Então, dá um pouquinho mais de trabalho, você vai picar, você vai pôr depois que estiver pronto, aquilo tudo. Tudo isso nós vamos passar. Então, você fica ligado, porque eu vou anunciar para vocês. Uma hora passou, a gente não sentiu. Voando, porque é muita coisa para a gente falar. E a gente vai contando como que isso modifica o temperamento deles. Não é só porque ele comeu, é porque ele está se sentindo bem. E você, por outro lado, começa a se sentir bem. E começa a repensar a sua rotina de alimentação. Isso que é bacana, né? Isso essa troca, que é legal. Porque os animais vivem, né? Isso. Faz e a gente quer falar de couve-flor, que tem muito mito. A gente legal. Quer falar de repolho, a gente quer falar de pimentão, a gente quer falar de brócolis. Porque tem muito bacana, mito. Bacana. Uma série de coisas que as pessoas... E aí, o que eu faço? Eu dou abóbora com casca, dou sem casca, dou moranga, pode dar laranja? Que tipo de laranja? Uhum. Então, o pessoal aqui tá perguntando, sabe? Então, isso, a Simone está dizendo que parou de dar castanha de caju para... Deixa eu ver se consigo descer até aqui, ó. De dar castanha do Pará. De castanha de caju isso. E do Pará. Porque ela não digere. Porque não digere. Tá, sai inteiro no cocô. Ah, é verdade, tá? Ela não tem uma a capacidade dos carnívoros da digestão desses grãos são um pouco menor, tá? Mas o amendoim é legal e a castanha do Pará é super bacana, rica em selênio, tá? Para os animais que têm problema de hipotiroidismo, tá? Isso, que é super comum. Riquíssimo. Rico em selênio. Em tá? selênio e tiroide caminham junto, eu sei, porque eu tenho que tomar selênio, que eu não tenho mais a tiroide e eu faço reposição todos os dias. Porque senão a pele vai ficar horrorosa, você vai envelhecer, o cabelo vai ficar horroroso e a gente vai perder qualidade de vida. Sim, tudo que você gosta de fazer, gente, você vai viver cansado. Uhum, sem energia. E o teu pet filho vai viver cansado. Da porque, mesma forma. Vai ficar cansado. Porque ele não tem, se não tem o nutriente, você não está tendo a energia daquele nutriente para a tua vida. E é uma lição de vida isso tudo. Exatamente, não adianta a gente aumentar a dose do remédio, né? Pelo contrário, a ideia da gente é tentar desmamar diminuir. O possível, porque se ele precisa de uma química, precisa de uma química, a gente não está aqui para discutir isso. O que a gente não quer é que você e ele fiquem dependentes de comprimido. Uhum. Se for para tomar alguma coisa, que seja suplemento natural. O mínimo possível, né? O mínimo possível. Mínimo possível, porque está tudo na comida. Aí nós vamos falar de como selecionar o alimento, onde comprar às vezes, porque eu vejo que eu tenho dificuldade de comprar algumas coisas que eu como, porque legal. Você não sabe de onde vem, tá? Legal. Então tudo isso a gente quer abordar devagar, sabe, para trazer para vocês a informação certa. Bacana. Tá bom, gente? Passou uma hora, olha, já deu nosso tempo aqui, Voando. Puxa vida. Dá um tchau para esse pessoal, muito obrigado. Obrigado. Vai aparecer gente. Os contatos do Felipe aí para vocês, olha aí. Obrigado. Anota o contato dele. Legal, gente. Vamos pensar fora da caixinha aí. Vamos pensar na alimentação natural, funcional, tanto para os animais como para a gente, né? Ver o que é melhor. Vamos ver qualidade de vida. A gente está pensando em longevidade, em saúde, né? A gente não está aqui trabalhando em cima de doença. Sim. Aqui a gente está. Pelo contrário, a gente está buscando saúde. Gente, querida Andréia, beijo grande. Noemi, beijo grande. Simone, beijo grande. Todos vocês que escreveram, participaram, continuem mandando suas perguntas, porque a gente vai compartilhar nas redes. Vai estar disponível para vocês nas redes. Vocês vão tirando dúvidas e continuem escrevendo, que a gente vai trazer as perguntas de vocês na próxima live. E vamos continuar respondendo. Legal, gente? Obrigado, muito gente. Obrigada por Obrigado. Vocês. A gente vai fazer esse trabalho com vocês. E o trabalho de correlacionar com a energia do corpo deles, que... É o objetivo da gente ficar legal. Sim, obrigada, Felipe. Imagina, obrigada mesmo. Obrigada, gente. Fiquem com Deus. Que obrigado. Deus abençoe a vida de vocês. Muito obrigada. Tchau, gente. Grato.